a gente sabe que cada pessoa cria o seu próprio destino, né? E é interessante quando nós mudamos o nosso jeito de ver as coisas, quando nós mudamos as nossas crenças negativas por crenças positivas, tudo começa a mudar na sua vida. Você já não vê o lado negativo, você sempre está procurando ver o lado positivo da vida, do mundo, o seu lado positivo e o lado positivo das pessoas, né? Porque é interessante, a todo momento nós estamos vibrando, né? Realmente aquilo que nós somos por dentro, não aquilo que você de repente aparenta ser. Essa pessoa é tão simpática, essa pessoa é tão maravilhosa, mas como você está por dentro? Isso é muito importante, porque exatamente aquilo que você vibra por dentro, aquilo que você acredita que realmente você é aquilo que você vai atrair pela lei de sintonia para você. E claro, né? Hoje a gente percebe, todos nós, acho que sem exceção, estamos preocupados com o futuro. Mesmo quem tem dinheiro está preocupado com o futuro, porque, meu Deus, o que eu posso fazer? Eu vou aplicar, e se acontecer alguma coisa com o banco? E eu vou construir, mas não vende nada? Então está todo mundo preocupado com o futuro, né? E nós não sabemos se vamos ter um futuro, né? Isso a gente sempre fala. E é verdade, o futuro realmente não existe. E é claro que vemos aquelas pessoas, inclusive, presas ao passado. Porque o passado, principalmente o passado da terceira dimensão, se não, quando vai voltar àquela época de 2019, 2018, nunca mais. Passado, passou. Nós temos que começar agora andar e verificar as coisas daqui para frente e viver e aproveitar realmente, a gente viver o momento.